Quando Cristóvão Colombo navegou até a América em 1492, pensou que tivesse chegado às Índias, batizando de índios os nativos que encontrou. Porém, apesar de terem sido generalizados nessa classificação, os índios não se viam como um povo unificado, pois eram divididos em uma variedade de etnias, sem qualquer identificação entre si. Acredita-se que os primeiros habitantes das Américas chegaram há mais de 20 mil anos, atravessando uma passagem congelada entre a Ásia e a América do Norte, e então espalhando-se por todo o continente. Em algumas regiões, formavam civilizações avançadas. Já no Brasil, fragmentaram-se por todo o território, formando grupos de diferentes tamanhos. Eram sociedades comunais, descentralizadas e igualitárias, vivendo da caça, pesca e agricultura de subsistência, e em sua maioria, seminômades, mudando suas aldeias de local conforme os recursos naturais fossem se esgotando, permitindo, mesmo que involuntariamente, a recuperação natural do solo abandonado. As habitações eram geralmente coletivas, chamadas de ocas, variavam de tamanho e forma entre as tribos, mas normalmente eram dispostas em torno de um espaço cerimonial, onde realizava-se todo tipo de atividade diária, além de celebrações e ritos, conduzidos por pajés e anciões. As tribos eram formadas por laços de parentesco e afinidades, e mantinham contatos com outras comunidades através de relações de comércio, cooperação, casamentos, alianças e também de guerras, que eram comuns entre as sociedades indígenas, apesar de sua natureza pacífica. A virgindade era pouco valorizada e a vida sexual costumava ser livre de tabus. Muitos homens ofereciam favores sexuais de suas esposas a visitantes, como forma de cortesia. As famílias podiam ser monogâmicas ou poligâmicas, e o divórcio era algo corriqueiro. Os homens lidavam com a guerra, a caça, pesca e liderança tribal, além da construção da aldeia e o plantio, enquanto as mulheres cuidavam da colheita, do preparo de alimentos e da fabricação de utensílios e adornos. A educação das crianças era tarefa de toda a tribo, e a autonomia era estimulada. Já os doentes e inválidos costumavam ser abandonados à própria sorte. Os indígenas tinham conhecimento na fabricação de bebidas fermentadas e deixaram grande herança à culinária brasileira, com pratos derivados da mandioca e do milho. Sua dieta também era diversificada em proteínas, a caça e a pesca. Em festejos, cobriam seus corpos com pinturas, penas e plumas, e a nudez no dia a dia era comum e não causava vergonha. Por viverem em florestas, muitas vezes precisavam usar protetores genitais e tangas, mas mantas cobrindo o corpo eram raras. Muito higiênicos, devemos a eles o costume do banho diário. Mantinham muitos ritos e crenças religiosas, os quais podemos identificar por xamanismo, uma mistura de religião, crença, sistema de pensamento e configuração do mundo, em que acredita-se num universo não linear, sem início e sem fim definidos, onde o tempo se confunde. Não possuíam uma doutrina, assim como não acreditavam em um Deus único e supremo, tendo a figura do xamã, o pajé, como seu elo com o mundo divino. Em sociedades sem esses representantes, acreditava-se que os espíritos e antepassados se comunicavam com os humanos através de animais, sonhos e visões. Muitas de suas lendas tornaram-se populares entre os não-índios, enriquecendo o folclore nacional. O uso de alucinógenos, tabacos e ervas era muito comum nos mais diversos rituais. Orientados pelas fases da lua e conhecimentos astronômicos, entendiam as relações entre as mudanças climáticas, nas quais baseavam seu plantio e colheita. Antes da chegada dos europeus, acredita-se que existiam mais de 1.300 idiomas nativos, hoje reduzidos a apenas 270, que deram origem a diversas palavras da língua portuguesa. Não possuíam um sistema de escrita, mas algumas sociedades desenvolveram sinais e formas gráficas, cujo estudo pode revelar mais sobre seus hábitos. Há indícios de uma grande diversidade de produção artística, que integrava-se ao seu modo de vida e ritos cotidianos, com destaque para a dança, a cerâmica, a tecelagem, a cestaria, a pintura corporal, a arte plumária e, principalmente, a música. Contudo, os indígenas não possuíam a figura do artista, e todos podiam ser hábeis em diversos aspectos, pois dedicar-se exclusivamente a uma atividade, como na sociedade atual, era sinal de desequilíbrio espiritual e obsessão. Quando os portugueses chegaram em 1500,
estima-se que encontraram mais de 5 milhões de indivíduos, divididos em tribos e comunidades, diferentes entre si, mas iguais aos olhos do colonizador, responsável por reduzi-los a menos de 600 mil em poucos séculos. Desconhecendo invenções ocidentais como o espelho, a roda e as armas de fogo, o choque cultural foi enorme, assim como o fascínio dos indígenas, que ainda viviam em sua pré-história. Três armas foram fundamentais para o domínio dos colonizadores sobre os nativos. A arma de fogo, aliada nas conquistas das tribos e determinante na aceitação da superioridade portuguesa pelos índios remanescentes. A Bíblia do Jesuíta, responsável pela aculturação dos indígenas e a adequação ao moralismo cristão dos ocidentais. E uma invisível e poderosa arma biológica. Inicialmente de forma involuntária, mas por vezes criminosa, o contato com os estrangeiros espalhou doenças e epidemias, às quais os nativos não possuíam imunidade, dizimando-os aos milhares e facilitando a ocupação de suas terras, como aconteceu no sul do Maranhão, onde fazendeiros deram roupas infectadas com varíola para as tribos locais. Porém, muitos indígenas auxiliaram os portugueses em expedições ao interior, em conflitos com outras tribos e ajudaram a escravizar grupos inimigos, além de fornecerem aos colonos produtos como a madeira, condimentos e substâncias medicinais. Isso tudo forçou os remanescentes a viver em condições precárias por muito tempo. Somente em 1967, com a criação da FUNAI, começaram a surgir e ganhar força associações indígenas que buscam melhorias em áreas como saúde, educação, meio ambiente, patrimônio e demarcação de terras. Em 1961, foi criada a primeira reserva indígena brasileira, o Parque do Xingu, representando um grande avanço nas conquistas desse povo. Há hoje, no Brasil, comunidades indígenas em todos os estados, e muitas lutam pela sobrevivência e manutenção de seus costumes e tradições, sendo constantemente ameaçadas pelo agronegócio, que busca expandir seu território, mesmo através de métodos irregulares. Muitos índios são mortos em conflitos ou expulsos de suas terras, acabando em situação de pobreza nas grandes cidades, vítimas de preconceito e violações de direitos humanos. Como se não bastasse, alguns povos começarão a sofrer novas influências de grupos religiosos neopentecostais. Que, impondo conceitos como o pecado e a culpa, geraram conflitos internos, fazendo os índios sofrerem um suicídio, uma saída para seus problemas. Contudo, ainda existem tribos isoladas no mundo moderno, vivendo como seus ancestrais, principalmente na região amazônica. Outro caso interessante são grupos que vivem em cidades e reivindicam a condição de povo indígena, num processo conhecido como etnogênese, pois de acordo com a antropologia, a etnia vai além dos traços físicos, sendo também um grupo social, e enquanto mantiverem seus sentidos e valores, se identificando como tais, esses indivíduos não deixarão de ser índios. Assim, podemos vê-los integrados aos hábitos modernos, vivendo nas cidades, ocupando o mercado de trabalho, cadeiras nas universidades e cargos públicos, buscando também representação política e lutando por direitos como esse. Maninho, vocês gostaram do videozinho? Aquele vídeo eu anexei na nossa aula de hoje para vocês entenderem um pouquinho sobre a vida dos índios, como eles viveram, o que eles passaram com a chegada dos portugueses, né? A mudança de hábito deles. Enfim, nós falamos na aula passada e agora eu trouxe mais essa importante ferramenta para vocês estarem analisando sobre a vida dos índios. Aí eu tenho aqui, na página 176, que vai falar um pouquinho do grupo de índios que nós temos hoje, atualmente, no Brasil. Então, eu quero que vocês procurem saber o que aconteceu com os povos indígenas ao longo dos anos. Vocês podem fazer uma pesquisa na internet, mas o próprio videozinho vai trazer o que aconteceu. A gente ainda há aldeias de índios, mas ainda poucas aldeias. Muitos índios foram para a cidade, estudaram, né? Fizeram faculdades, mudaram seus costumes. Então aí vocês podem fazer em forma de uma pesquisa ou aquilo que vocês viram, como eles estão atualmente. Se quiserem fazer em forma de desenho, de ilustração, podem fazer, ok? Ou se quiser anotar, registrar com palavras, também pode. Combinado? Agora, nós vamos aqui, ó, nessa atividade. É bem fácil. Na página 177, na número 1, nós estamos aqui, ó. Vocês ficaram sabendo sobre o modo de vida dos indígenas no Brasil. Como terá sido esse encontro entre os indígenas e os portugueses que chegaram no nosso país?
Então, até as vestimentas são diferentes, né? São bem diferentes mesmos. Aí, na primeira pergunta, são perguntas pessoais para vocês. Se um líder indígena, um índio, tivesse deixado as suas impressões, ou seja, tivesse falado como aconteceu o primeiro contato do povo português com eles, como ele teria colocado isso escrito em palavras? Qual seria o sentimento desse índio com esse encontro com os portugueses, de como foi esse encontro? Eu acho que não seria legal, né? Ele falaria tudo o que ele sentiu. Imagina alguém chegar na sua casa e impor um costume, né? Não, não pediram, simplesmente foi impondo, como se tudo que eles viveram estivesse errado. Agora, na segunda atividade, também uma pergunta pessoal. E os portugueses, o que eles escreveriam sobre os índios? Também não seria muito bom, né? Porque eles acham que os costumes e o modo de vida dos indígenas também estava errado. Agora é a hora da diversão. Nessa página aqui, crianças, na página 178, vocês têm lá na seção Brincar e Construir, na 215, 216 e 217, vocês têm imagens de um índio e de um português, e as suas vestimentas, né? As suas roupas, né? As suas caracterizações. Eu quero que vocês recortem, e aqui vocês vão colar o português e o índio, e vai trocar as roupas dos dois. Ok? A roupa do índio você vai colocar nos portugueses e a roupa dos portugueses no índio. Combinado? Agora, nessa última atividade aqui, que é na página 179, eu quero que vocês, de acordo com tudo que foi falado aí, né, nós vamos perceber que com o passar do tempo, esses índios, né, eles foram adquirindo novos hábitos, novos costumes do homem branco, né? Eles frequentaram escolas, foram morar nas cidades, usaram roupas, enfim. E outros costumes dos índios também foram passados para nós. Por exemplo, a agricultura, né? Que é a plantar, o colher, o artesanato também é uma característica do índio que foi passada para nós. Né? Além da criação de animais. E diante disso, eu quero que vocês aqui, ó, desses muitos povos indígenas foram se aculturando entrar em contato com os não indígenas, ou seja, foram adquirindo os hábitos do branco, né? Então, os índios adquiriram o hábito do branco, como frequentar escolas, universidades, morar em cidades, usar roupas, entre outros. E também hábitos indígenas foram passados para o homem branco, né, que nós acabamos de falar. Quero que vocês falem um pouquinho desses costumes, ok? Que costume que o homem branco passou para os índios e que costume que os índios passaram para o homem branco, ok? Boa aula, até a próxima!